visita, iniciamos com a recepção da agência de cooperação, foram todos muito bem acolhidos, né? Onde nos trouxeram todas as possibilidades de parcerização que a agência proporciona. Na sequência, a gente foi visitar a Ruta N, também fomos bem acolhidos, e a partir das visitas a gente prospecta uma série de possibilidades, né, de podermos avançar e de levar os exemplos da cultura local, principalmente da inovação, do empreendedorismo, da tecnologia para os nossos ambientes, para a nossa comunidade. Esses resultados, não tenho dúvida, vão poder alavancar uma série de projetos e de possibilidades novas que até então nós não estávamos contemplando no nosso escopo. Mas certamente, a partir deste momento, isso amplia as possibilidades de atuação de todos os parceiros e dos atores, né? Fortalecendo cada vez mais a tríplice hélice local.